Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith. Five games gone halfway through the season and pretty steady for this club so far. Well, it is steady. I mean, it is a start, it's a base for them. I think they can be better than what they've shown so far. Prato. Attacking well here. Prato. Brilliant opening. Here's the chance. Denisov. He might be through. Got to be. The goal stands. A goal from Adebayor, and he simply stroked that one home, giving the keeper no chance. And after just 10 minutes, the first goal of this contest. It's looking good, this move. And here's the shot. Nowhere near the goal, actually. Lucas. Bernard. Oscar. Gets his foot in there. Reyes. Emmanuel Adebayor. Hernanes. Good, strong challenge. Emmanuel Adebayor. Da Silva. Oscar. Can go back to the goalkeeper here and does. Welcome to all members of Payment Builders. Good shot on the ground. In towards Adebayor. Prato. Done well to avoid the slide tackle. Here it got to be. And it's a goal here. That is not lucky by any means. He knew exactly where we wanted to hit that and hit it with power. Coming up another look at it, Alan, that will show us something.
era um cômodo, incômodo, sujo como dragão de cômodo, úmido, eu, homem da casa aos 6 anos, mofo no canto, todo, TV engordo, pronto pro lodo, tímido, somos reis, mano, olhos são eletrodos, sério, topo, trombo, corvos, num cemitério de sonhos, graças a leis, planos, troco de jogo, vendo, roubo, pus a cabeça, prêmio, ingênuo, colhi sorrisos e falei, vamos, é um novo tempo, momento, pro novo, ao sabor do vento, eu me movo pelo solo, onde reinamos, fundo, pontos finais da dor, como Doril, a nadador, somos a luz do Senhor e pode crer, tamo construindo, suponho não, creio medo, a mão em meio à escuridão, pronto, aceitamos, nosso sorriso sereno, hoje é o veneno, pra quem trouxe tanto ódio, pra onde deitamos. Jesus, toma fim de onde eu sou, às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas eu sei que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. Vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Irmão, você não percebeu que você é o único representante do seu sonho na face da terra? Se isso não fizer você correr, chapa, eu não sei o que vai. Eu sei, sei, cansa, quem morre ao fim do mês, nossa grana ou nossa esperança. Delírio é equilíbrio entre nosso e nossa fé. Conta migalha nos escombros, lona preta esticada, inchada no ombro e nada vim, nada enfim. Recria sozinho, com a alma cheia de mágoa e as panelas vazias. Sonho imundo, só água na geladeira e eu querendo salvar o mundo. No fundo é tipo David Blaine, a mãe assume, o pai some de costume. No máximo é um sobrenome, sou terror dos clones. Esses boy conhece Marx, nós conhece a fome. Então cerra os punhos, sorria e jamais volte pra sua quebrada de mão. Mente vazia. Jesus, toma fim de onde eu sou. Às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas eu sei que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda.